E aí, cara, o que, que acharam da aula de matemática hoje? Cara, tá uma porcaria, velho. Essa professora nova não sabe explicar muito nada. Muito difícil, véio, aquela prova, velho. Eu quase dormi, velho. O que tá fazendo, velho? Ah, só fazendo uma live, velho. Desliga essa câmera. Ah, sai fora, louco. Não, tá louco. Pode filmar aqui, ó. Ah, sai fora, vai estragar o vídeo, velho. Tá louco. O que é essa coisa de live aí, velho? Tipo assim, as pessoas podem assistir ao vivo o que tu tá fazendo, velho. Tipo, a gente faz bosta. E elas assistem e nossas bostas. Ele vai lá atrás se tu é menorzinho. Tá bom, cara. Vou te fuder. Vou pegar minha mochila aí, velho. Pô, tá rolando uma festa, velho, muito boa. O que, que tu acha de a gente ir pra lá? Ah, vamos lá, velho. Oi. E eu vou gravar tudo no caminho. Cara, velho. Bem gay. Senta aí, galera, que eu não vou sair com ninguém sem cinta. Não vou perder minha provisória. Credo, mas isso aqui tá emperrado. Pô, clareia pra mim aí. Aí. E aí, Sazezinho, já botou o cintinho? Botei, né? Botei. Já botou o cintinho. Tira aí. Podemos ir? Vamos, velho, liga o carro. O carro tá com um probleminha, velho. Vai, meu. Ah, e aí, velho, a gente já tá chegando? Faz 10 minutos que a gente saiu do estacionamento, velho. Ah, pelo amor, que lugar longe, velho. Rapaz. Você acha mesmo que alguém vai assistir isso daí? Ah, tem bastante já, velho. Quantas curtidas tem aí? Quantas visualizações? Deixa eu ver. Mais de 130, louco, velho. Ah, velho, eu parar ali na frente, eu acho. Tô me mijando, cara. Pior que eu também, velho. Tá, para ali na frente, vamos no mato ali, isso aí. Isso aí é louco. É, parei. Vamos encostar aqui, ó, a gente vai ali. Eu vou ficar aqui, tá? Beleza. Espera aí, cuida do carro. Vou deixar a chave contigo aí, cara. Uhum. A chave tá na ignição. Ah, pera aí que eu tenho uma lanterna ali. Ah, pega lá, velho. Porra, não dá pra ver nada, velho. Ah, tá esfriando, né, cara? Tá louco demais. Tá frio. Mas que lugarzinho, tá bom, cara. Né, velho? Alô? Ai. Ô, velho, olha aqui, ó. Eu vou mijar aqui. Tô me mijando, velho. Tá beleza, eu também. Deixa aqui o celular. Faz barulhinho de água aí. Olha a guia de ouro. Sai, louco. Ei, velho, já acabou de mijar, louco. Já botou o migulinho pra dentro, velho. Caralho, velho. Tá vendo aquilo ali, meu? Que isso, velho? Que é aquilo, meu? Vamos ali, velho. Não, velho. Vamos, velho. Mas tem uns guri ali, velho. Certo. Mano do céu, velho. Bem. Sabe que eu não gosto desse tipo de brincadeira, mano. Vai devagar, vai devagar. Moça. Você está... Caralho, velho. O que que tá acontecendo, eu velho? Eu não sei, velho. Cadê o César? Liga o carro ali, velho. Ah, caralho! César! Ah!
velho. Vamos por aqui, velho. Sobe, sobe. Dani. Alguém! Socorro! Socorro! Ninguém, velho. Caralho, velho. Ajuda. Ah, velho. Alguém ajuda. Vamos. Não tem ninguém. Corre, velho. Ela deve estar atrás da gente, velho. A lanterna falhou. E agora, velho? Não, eu vou pra... A gente tem que dar um jeito de sair daqui. Pega ali, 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 tem uma lanterna. Vamos, velho, vamos. O sinal tá falhando, velho. Vê se essa sala não tá aberta. Velho, como é que a gente vai sair daqui, velho? Sim.